estão a tentar esquecer as manchas que vieram salvar de físico. Pois saibam que, na verdade, os cidadãos de Zephyr desejam a minha existência. Este planeta tem pouco tempo antes que tudo seja liquidado. Não desejo me preparar para mim. A destruição total, o breu, bateu no nada. Até que não reste pedra sobre pedra. Meus parabéns por chegarem tão longe, mas aqui é o limite.